Hi, Leonti. Hey, Prit. Tu, Prit. Hai, Tash. Hai, Tepi. Hai, Miko, hai. Anan, hai, pra. It. Você é preco, se eu assisti, foi vetan. Kadote. Co ono já? Co to do? Hakri. Ha. Oj ty. Hej. Hit. Hit, Sipi. Anan. Oh, urzu, boy, pak bub. Nur. Anan babu. Cadê o arruia? Minha tá chegando, vai! Oh, cucu! Tchisine, se ele pode escrever, se ele pode escrever.